tirar uma foto. A água deve ser limpinha aí pra cima, né? Aí eu não sei, acho que não. É bom beber uma aguinha, né? Tem uma água aqui, ó. Não sei. Acho que aí não tem água limpa, não. Tá sem óculos? Oi? Tá sem óculos? Eu tenho um, mas eu tô em cima. Tô bem. A cabeça que você deu ficou joia. Ficou? É, meu cunhado. Só tô ouvindo o casquito ali, mano. Calorinha. Mas eu vou usar aquela lá no pé. Ficou da hora. Obrigadão mesmo. Cunhado. Do meu cunhado, daí pra mim ia ficar um pouquinho larguinha. Daí fica caindo no bolso pra mim. É, então. Mas daí você vai emagrecer, vai servir. Já daí, Bruno? Olha lá, Guinho. Olha a pegada dele aqui, ó. Vem ver. Olha o tamanho do porco. Olha. Uhum. Olha aqui, ó. Pegada dela e dela, ó. Tamanho da pata. Vou tirar até a foto. Não sei se vai sair.